Cinema em Avant Premiere na Rede Record. A partir de novembro, 160 filmes inéditos em fase de dublagem. Grandes produções e atores consagrados. Jean-Paul Belmondo e a revelação brasileira Cristiana Reale em Um Estranho em Minha Casa. Glenn Close, O Desafio de uma Vida. Walter Matthau em Incidente na Small Town e The Grass Harm. Christopher Reeve, Black Fox. Sidney Poitier, Burt Lancaster. Separados, mas iguais. Rutger Hauer em Fuga no Ártico e O Anjo da Morte. Gary Oldman, Lena Olin, O Sangue de Romeo. Timothy Dalton, Twiggy, Doctor and the Devil. Klaus Kinski, The Beast. Rosanna Arquette em O Filho da Estrela Nascente. Larry Hagman, Mantendo as Aparências. Catherine Hepburn, Julie Harris em One Christmas. James Coburn, Assassino Profissional. Brian Dennehy em Shadow of a Doubt. Na produção de Luchino Visconti, Helmut Berger, Trevor Howard, Romy Schneider, Ludwig, A Paixão de um Rei. E ainda, Jean-Claude Van Damme, Bridget Fonda, Mickey Hurd, Danny Aiello, Michael J. Fox, Emma Thompson, Kenneth Branagh, Wesley Snipes, Anthony Hopkins e muito, muito mais. 160 filmes inéditos. Somente grandes lançamentos nas sessões de cinema da Record. A partir de novembro.